Lembra da Ramona? As mandioca voando nela? Deixa nela. Muito bom aquele dia. Nós se matou de rir. Ela achou que foi nós sacando nela. Paraguai que saiu com nós, e da, meu Deus, de um dia começou a atacar mandioca pela janela e tava batendo nela e eu achava. Tudo planejado, meu amigo. Ela falou: ei, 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 ei. Daí ela olhou pra trás e nós olhamos pra ela e as mandioca voando, né? Como que voou a mandioca nela? Tacou lá de fora! Tipo, a nossa sala era tipo o muro com a estrada atrás, né? Uhum. Aí a janela jogona, cara. E alguém lá de fora atacando pela janelinha por cima. E atirando nela, caiu na chave. Ai, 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 cara. Tô chorando, cara. Foi muito bom, mas já acabou de trás dela, cara. Foi muito do bom. Do nada, eu não quero. Choveu mandioca. Nós dentro da sala era culpado ainda, cara. Como se eu estivesse mandando alguém pra cá. Nossa, que bosta. Mano, choveu e tacaram bombinha, né, também. Lembra? Meu Deus, nossa sala era uma merda, cara. Os favoritos. Uma vez botaram fogo lá de fora, encheram de fumaça. Nossa, todo mundo teve que sair, né? Tudo nós. Mas era uma quadrilha, parece, cara. Professor de ver, mano. Ai, Ramona mandioca. Mano, do nada, velho. Começou ela a mandioca. Ficou famosa por causa da mandioca, cara. Tinha que agradecer. Mas nem foi nós, né? Não foi, não. Começou a voar do nada. Do nada que o senhor tá com a mandioca. Eu vi!